E só os Lapa, né? Só os Lapa aí, ó. Farinha de mandioca, né, meus amigos? Fubá, né? Nem parece lambarina, meus companheiros. Tão grande que é, né? Tem gente que assim um pãozinho, ó. Bem molhadinho, ó. Olha só aí, ó. Qual dos três é maior, meu? O que vocês acham? Tudo bom, meu Simprão? Como é que vai com vocês, meus companheiros? Aqui tá tudo bom. Então vamos embora. Vamos montar o nosso abrigo, meus amigos. Que a lida é bruta hoje. Vamos aqui na beira do rio. Beira do rio rolante aqui, meus companheiros. Eu, o Boris aí, o Brad aí. Vamos tá montando aquele abrigo bacana aí. Vamos ter que, ó, garantir o nosso frito mais tarde, né? Pra nós passar na banha, passar no óleo ali, né? Porque, meus amigos, pegamos um dia quente hoje. Confesso pra vocês, hoje tá quente, né? Agora tá chegando a banda da primavera, né? Também vai começar a ficar melhor para nós fazer os nossos conteúdos, né? Para vocês, meus amigos, que merece, né? Todos os nossos carinhos aí, né? Vamos continuando com o nosso compromisso de trazer alegria para vocês e felicidade, né? No lar de vocês, família de vocês, né? Agradecendo a cada um, meus amigos, pelo carinho aí que a gente tem recebido aí, né? E vamos deixando o joinha, meus amigos, aí. Ajuda muito a fortalecer o canal, deixando aquele joinha ali, né? Comentando aí o que vocês estão achando do nosso acampamento, tá? E agradecendo também sempre aos nossos apoiadores, ó. O número tá sempre aí em cima. Só produtos e serviços de qualidade, meus companheiros. Olha lá, típicas lobisomens. Não, olha só, ver se eu posso uma coisa dessa aí, meus companheiros. Nos figura, né? Nosso companheiro Brad, pra quem não conhece, tá se chegando agora, que ele é o Brad, é o novo integrante da equipe, né? O que vocês estão achando, meus amigos, desse lugar aqui? Nós chegamos aqui, estamos a chegar aqui, meio ruim o acesso aqui, mas estamos aí, né? Vamos construir nosso abrigo com uma taquara aí, vamos revestir com lona, né? Taquara, bambu, não sei como é que vocês chamam na cidade de vocês isso aqui, mas vamos pra lida. Vamos embora, seus lobisomens. O local aqui é muito bacana pra acampar, meu Simprão, só que porém a gente vai ter que achar outro local pra pescaria. Vamos descer rio abaixo aí depois, costeando a mata aí, pra procurar um local mais melhor aí, porque aqui tá muito correntoso. Tá um local com água meio parada pra pescar.
comi lobisomem. Boa. Bate boia, viu, lobisomem? Bate boia que tem que arrumar nosso abrigo depois aí. Vai demorar um pouquinho a fazer, meus amigos, mas é uma coisa bem reforçada, pelo menos. Se a casa chega a chover de noite, estamos bem abrigados aqui. Será que ficou dentro do esquadro, meus companheiros? O nosso abrigo aqui, nosso palácio na beira do rio? Só que fartava, né, meus amigos? Vamos estar colocando umas duas taquaras em cada lado aqui também, ó. Um lado de cá e do lado de lá para nós botar nossa lona, apoiar em cima. Vai saquear bem a lona, se acaso chegar a ventar de noite, não tem perigo, né, meus amigos? Como eu falei, não precisa ser tão feitinho, né, mas tem que ser pelo menos firme, né? Bem resistente nosso abrigo. Aqui na beira do rio. Só que eu falei, eu vou estar cortando, não vou utilizar essa daqui, ó. Mas vamos estar colocando uma aqui, mais outra aqui, mais duas do outro lado ali, mano. Pra a lona assentar bem aqui, né? As ponteiras, como vocês estão vendo aí, meus amigos, já amarrei, mano. Ó, tá firme, firme, firmezinho. Mas vamos amarrar as partes do meio aqui e já vamos começar a cobrir o nosso palácio aí. Como eu falei antes, né, meus amigos, não precisa ser bem, bem feitinho, né, mas pelo menos a resistente tem que ser, né? Ficar bem reforçado ele. Vamos cobrir então, meus amigos, vamos cobrir. Olha só como ficou firmezinho, ó. Aí, ó. Se der algum vento, alguma ventaninha, não tem perigo.
Olha aí, meu Simprão, tá quase pronto já. Estamos terminando de vedar em roda dele aqui, ó, para ficar bem fechadinho, né? Por dentro a gente vai estar mostrando ali como é que a gente vai fazer depois. Vamos estender outra lona, né? E a porta dele vão estar colocando com essa matéria depois, com menos sistema por dentro. Vamos preencher de terra para ficar bem vedado, né? Depois, se precisar, a gente ata aqui, essas beiradas aqui. Mas, por enquanto, não tem vento. Tá bom assim. Esse aqui vai ficar bem fechadinho. Bem fechadinho. Não vai ter perigo de entrar nenhum bicho aqui dentro, né? De noite. E a parte de trás aqui, meus amigos, utilizei minha própria lona, que sobrou dela, para cobrir atrás aqui. E a gente, por dentro, a gente vai fazer o mesmo esquema. Nossa porta, ó, meu amigo, como eu falei, ó. Só que o Simprão utiliza pra fazer de forração, pra deitar em cima. Dessa vez eu vou fazer de porta, olha aí, ó. Tem uns elásticos aqui, ó. A gente só prende aqui de um lado, ó. Aí, ó. Mais ou menos, vou mostrar pra vocês, só mais ou menos como é que vai funcionar. Do outro lado a mesma coisa, olha aí. Tem outro elástico aqui, ó. Olha só aí, a gente aqui só faz o seguinte, né? Vou mostrar para vocês. Por dentro a gente coloca a terra, botamos para dentro, essa parte para dentro, ó, e preenchemos com terra, fora ali no chão, para não ter perigo de algum bicho entrar por baixo. E tá feito, ó. Bem coberto, ó. No outro lado o Simbrão já colocou areia no chão. Aí. Não precisa ser bem coberto em roda embaixo ali, porque não tem perigo. O Simbrão faz uma fogueira grande na frente, os bichos não... Não tem perigo de entrar à noite, né? O Simprão fica acordado meio seguida, né? Pescando. Olha aí, ó. E essa lona grande que a gente vai estar estendendo no fundo aqui, ó. Botemos aquele colchãozinho ali, tá feito, nossa. Esqueci de falar pra vocês aqui também, ó. Que a gente vai arrumar direitinho aqui, ó. Botei uma areia por cima também aqui, ó. Pra ficar planinho aqui o chão. Mas olha só. Bem reforçado. E aqui tá a parte da frente dela. A saída, olha só. Ficou bastante espaçosa, meus amigos. Olha que bacana a estrutura dela aí. E ali mais uma vez, a parte de fora onde a gente largou a terra. Olha aí. Não tem como entrar nada aqui pra dentro da barraca. A única coisa que entra é isso aqui, ó. E já estão aqui dentro desses lobisomens aí, ó. Que barbaridade, né? O que tu acha, boys? Aprovou a nossa barraca ou não aprovou? Então tá, meus amigos. É isso aí. Vamos lá agora. Vamos... atirar as linhas na água, vamos descer, vamos dar uma caminhada aí pra baixo aí. Achar um local bom de pesca e tentar pegar alguma coisa. Pra nós passar no óleo na banha de noite, né? Comer com pão de milho, pãozinho de milho que o Simprão comprou. Da minha prima, Josiane, ela tem uma padaria no interior aqui de Taquara. Ela faz doce, faz salgado, faz torta. Tudo que imaginar de confeiteira, ela faz, meus amigos. É uma... de mão cheia ela, é profissional no que faz. E que tá aí o contato, quem querer encomendar coisa dela e comprar na padaria dela, tô deixando aí em cima, dando uma força pra ela também. É delícia o nome da padaria, tá, meus amigos? E vamos embora. Vem embora, vem. Nem tá muito quente dentro da barraca agora. Então vamos lá, meus amigos, vamos pescar então. Depois o Simprão vai chegar e vai fazer uma mesinha improvisada na corrida aqui também, né? Temos que apurar ali. A única coisa que a gente trouxe pra comer é pão de milho, né? Meus companheiros, achei um caniço de bambu e vamos estar utilizando ali, se achar um local bom para ir pescar também, né? E vamos tentar garantir aquele nosso frito lá, né? Pra bater boia de noite. Hoje vai ter que sair aquele fritão para nós.
Peixe fresquinho direto da barranca do rio, né, Boris? Que tu acha, Lobisão? Vamos, Brad. Vamos, Brad. Vem embora. Aqui. Vem. Vem. Aqui. Vem. Vem. Vem, Brad. Vem. Vem. Vamos, Brad. Vamos. Vem, vem, vem cá, vem, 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 vem cá, vem, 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 vem por aqui, Brad, vem, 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 vamos, rapaz, olha aí, meus companheiros, não se mija o Brad, ó, vamos, vem, isso, Brad, ó o boys ali, não é fácil esses lobisomem, né? Tá bom, vai tirar na água, meus companheiros. O Brad, volta aqui, Brad. Vai cair dentro do rio, lobisomem. Vai lá o Brad, ó. Louco pra cair dentro do rio. Azar, vai nadar, se cair, lobisomem. Aí, meus amigos. Não tá tirando nossa miçanguinha, então, ó. Meus companheiros, temos uns amigos ainda que perguntam, né, como é que o Simbrão faz essa miçanga, né? Volta e meia, aparece um amigo pra perguntar. Aqui, ó, vou mostrar de pertinho pra vocês. Olha aí, meus companheiros. Pra aqueles que perguntam, meus amigos, olha. Simbrão compra feito, ó, mas tem miçanguinha dessas daqui, ó, pra comprar solta, anzolzinho. Daí é só trançar, meus amigos, fazer o chicotezinho, como o Simbrão ensinou, fazer o chicotezinho nos vídeos anteriores, né, que o Simbrão faz. Tá mostrando aqui de em pé, fica melhor pra vocês verem, meus amigos. Olha aí, ó. Vamos ver se dá pra vocês verem por aqui. O chicotezinho é esse daqui, ó. Aí, ó. Vem quatro chicotezinhos como esses daqui, meus amigos. Vamos ver. Vou dar uma olhada por trás da câmera aqui pra ver se tá mostrando pra vocês bem. Dá pra ver melhor. Uhum. Tá mostrando a mão atrás aqui pra vocês. Olha aí, ó. Olha o chicotezinho, ó. Aí, agora ficou bom, nítido a imagem. Simbrão fez até uns vídeos anteriores que eu e o Boris posamos. Ensinou a fazer o chicotezinho. Então, compra a miçanguinha. Essa miçanguinha compra em bazar, né? Casa de pesca. Um anzolzinho. E o cestinho também, meus amigos. Creio eu que dá pra adaptar o cestinho em casa da forma como vocês querem. E dá pra comprar também, né? Olha aí que bacana. Só vamos tirar na água agora. Vê se nós pegamos o bitelo. Vem, Boris. Vem, Brad. Brad, quase tá dentro da água ali já, esse lobisomem. Para uma olhinha de mão aqui com minhoca, mas só estão roubando isca. Experimentar um pouco em cada coisa. Olha aí, ó. Esse é o primeiro, meus companheiros. Na linha de mão. Olha lá, ó. E com um anzol grande, meus companheiros. Olha aqui o tamanho do lambari. Esse aqui é dos graúdos, mano. Aí. Olha o tamanho do lapa. Esse aqui vai render o nosso frito, meus amigos. Olha. É o primeiro. Isso aqui é daqueles de palma. Não é como o Simbrão pegou no último vídeo, que o Simbrão fez umas iscas, né? Esses aqui vale a pena a gente tá pegando. E a miçanga tá ali, ó. Ó. Tá dando umas açãozinhas, mas não tá tão boa que nem na linha de mão aqui. Mas estão roubando isca só mais, meus amigos. Olha o tamanho do anzol que o Simbrão pegou com minhoca ainda. Aí, não é anzol pra lambari, isso aqui é anzol pra mandi chorão. Pra jundiá, né? Pra pintado, pra... Jacundá. Vamos tocando em frente, meus companheiros, porque temos que garantir nossa boia para de noite, como eu falei, né? E eu vou falar uma coisa para vocês, meus companheiros. Simbrão vai ter que comprar para nós. Sai daí, lobisomem, vai caindo no rio. Recapitulando aqui, meus companheiros, vão ter que comprar para nós um samburá, meus amigos. Mas por enquanto vão estar fazendo umas enfieiras aí, ó, improvisada. Tem uma linha 080, meus amigos, olha aí, ó. Só enfiamos aqui, ó. Olha lá, ó. Tá feito, meus amigos. Feito nosso samburá improvisado.
Ó, tá dando uma beliscada nessa linha aqui do mulinete. Vamos ver o que que tem. Vamos puxar pra ver. Aproveitar que nós estamos aqui, meu. Aí, ó. E veio, Bitelo. E veio. Olha aí, ó. E é do grau do. Olha só o tamanho do Bitelo. Se o outro era grande, meus amigos, imagina esse aqui, olha só aqui. Mostrando pra vocês aí. Olha só, meu senhor, o tamanho desse aqui. E esse aqui é literalmente os criados mesmo. Olha aí. Fica atrás da câmera aqui pra ver melhor o ângulo pra vocês aqui. Aquele lá era grande, meus amigos. Esse aqui é o dobro de largura. Olha aí, ó. Caiu. Vou pegar aqui pra vocês, hein. Olha só, meus amigos. Tá mostrando aqui, ó. O palmo meu, ó. Olha aí. Tá praticamente o palmo da minha mão. Palma da minha mão, meus amigos. É bonito ou não é? Olha a largura, meus amigos. Isso nem parece lambari. A largura da cola dele aqui. Olha só. Isso dá uma isca tão boa também. Tão boa, meus amigos. Mas esse não vai pra isca, não. Esse aqui vai pro frito. Ó, água, moço. Ó, vem. Dá uma aguinha. Toma uma água aqui, meus companheiros, junto com nossos amigos aqui. E já já estamos bandeando essa linha pra água de novo. Pegando uma meia dúzia desses aqui, tá garantido o nosso jantar depois da noite, ó. Vai botar ele no samburá. Improvisado nosso. Olha, olha a linha, a linha ali. Olha a linha mexendo, meus amigos. A linha de mão que o senhor armou aqui. Tá vendo? Não é se admirar se não tem um peixe aqui. Mais uma vez, ó. Não se canse de mostrar na frente da câmera pra vocês esse bicho lindo aqui, né? É bonito, né, meus amigos? E eu já vou puxar já essa linha aqui pra nós ver se tem algum peixe, tá? Tá dando umas ação bacana nela aí. Valeu. Comparar com o outro que a gente pegou. Olha a diferença, meu. Bem maior, né? Olha aí. Bem mais largo e bem maior, né? Pegando, olha, pegando uns 15 desses aqui pra uma pessoa já é frito demais, já. E tem que ser bem recheado o nosso cestinho aí, meus amigos. Assim como o anzol com minhoca, né? O cestinho com quirela. Para tentar pegar aqueles bitelos de lambari. Aí, ó, tá mostrando para vocês. Pacotinho pronto, ó. Tem mais dois de reserva que o Simprão trouxe de casa. Aqui, ó. Bem prontinho, prontinho. Simprão paga aqui R$7,99, meus amigos. Olha aí. Paga a pena fazer em casa também, só que demanda mais tempo, né? Simprão prefere comprar ele pronto, só reforça a linha, que é muito fininha, né? Que tu acha, Lubizou? É bom ou não é? Olha as patas desse bicho velho. O que tu acha, boys? Vai dar bom nosso companheiro ou não vai? Tá pô de preguiça também, né? Olha aí, ó. Chegou a roncar os bichos velho, né? Então é isso aí, meus amigos. Tá aí a nossa miçanga aí. Prontinha. Feitinha, né? E vamos atirar na água essa outra aqui já. Simprão só atirou e já veio. Aí, ó. Ih, é do graúdo, meu. O tamanho desse aqui, ó. Não sei se não é maior que aquele grandão que a gente já tinha pegado. Olha só, meus amigos. Ah, vamos fazer o teste depois, um comparando do lado do outro. O que que vocês acham? É maior ou não é maior que aquele que nós havia pegado antes? O que que vocês acham? Vamos fazer a medição depois ali. Vamos tirar fora ou medir, né? E eu tô achando que se não é maior, é do mesmo tamanho. Então vamos tirar nossa dúvida, meu senhor. O que que vocês acham? Será que vai ser maior ou não vai que o outro? Vamos comparar então. Vou levar até o 6 aí pra nós ver. Olha só aí. E eu acho que o simplão tava certo. Olha só aí, ó. Vocês estão vendo? Pouca coisa, mas é maior. De baixo é aquele primeiro graúdo que a gente tinha pegado. E esse de cima é o último aqui, ó. Aí, ó. Ah, é maior sim, é mais largo, olha só aí.
Vamos tentar bater o nosso recorde, meus companheiros. O próximo? Nossa, a próxima meta é pegar um maior que esse aqui agora. Será que vão conseguir ou não vamos? Acompanhe nós, que já a gente tá voltando pra ver, né? São bem bonitos, né, meus companheiros? E olha esse caminho desse como sai fácil, ó. Bonzinho, bonzinho de limpar. Já já vou estar limpando eles, meus amigos, né? Deixar prontinho, né? Já tiramos dentro d'água para deixar a escama molhada. Fica mais prático para tirar daí, né? Olha o outro aí. O outro não perde muito, não, né? Não é dos mais miúdos, não. Engraçado, meus amigos. Como umas pescarias atrás a gente pegou bastante com linha de varejo de mão, né? Com minhoca. Agora tá tão ruim que vocês não imaginam. E todo mundo tá se queixando. Não é só o Simprão. Ficou fraco de jundiá, mas não sei o que houve. Aquela olada boa que o Simprão fez vários vídeos com várias enfieiras de jundiá, né? Mas tá valendo. Pegando o peixe, não importa o tamanho, né, meus companheiros. E a qualidade, o importante é que vai pra banha, né? A gente pegando pra se enterter, nem que for lambari. E meu Simprão. Mas também não é pra tanto, né? Agora enfraqueceu a amizade com o Simbrão, falou que não importa o tamanho, né? Que vai pra banha. Assim também não dá, né? Olha aí, um mendigo chorão. Os mendigos chorão, né? Mendigo, eu digo mendigo chorão, né? Esse bichinho que tem a ferroada, meus amigos, que é de doer. Vocês olham? Olha o ferrão que ele tem. Isso aqui é uma agulha, meus amigos. Se deixasse bater na mão, pense em dolorido que é. Como é que é o nome desses bichinhos no rio de vocês? Aí onde vocês? Esse barbeirinho aqui, não. Aí eu vou jogar na água esse companheiro. Também não é pra tanto, né? Como eu digo, não importa o tamanho, vai pra banha, né? Dependendo da qualidade, vai pro rio, né? E tu vai avisando teus companheiros lá, mindinho chorão. Pra não voltar, mas não volta. Senão já tá mudando de ideia. Já te passo pra banha bem torradinho, tu vai ver o que é bom. Lobisomem. Aí pra vida, mendigo. Aí, ó. E lá tá o nosso frito, ó. Não vejo a hora, meu. Pegar mais uns dois, três aí, ó. Pro acampamento, ó. Pra nós fazer aquela fritada bacana, né? E oferecer pra vocês, meu. Com todo carinho, né? E vem o outro, meus companheiros. E vem o outro bitelo. E o jeito é graúdo também esse aqui. Olha lá o tamanho da lata também. Começou a sair só os grandão agora, meus amigos. Olha aí. Um maior que o outro. Um maior que o outro, né? Agora eu não sei dizer qual é que é o maior. Se é esse aqui ou os outros dois aqui, esses que a gente havia pegado antes, né? Tá quase na mão o frito já, meus amigos. Tá quase na mão. Creio eu pegando mais uns três desse aqui. Nosso jantar tá garantido. E que baita frito vai dar. Um fritão desses lambari aqui, suculento. Bem gordinho, né, meus amigos? E esses aqui, aquele estralinho. Nos dentes, né? Só que também, porém, tem bastante carne, meus amigos. Não precisa nem deixar torrar muito, né? Aí, quando é miudinho, a gente dá aquela torrada legal, né? Um mais um que vai pra nossa enfieira ali. Outra coisa, meus companheiros. Na região de vocês, a gente recebe bastante comentário, né? Falando que tem muito lambari desse tamanho também. Só que tem regiões que diz que não pega desse tamanho lambarizão assim. Graudão que nem esses aqui, né? De região para região muda bastante, meus amigos. Umas dá, outras não dá, né? Então vamos ver, meus amigos, se é do tamanho daqueles outros dois que a gente já tinha medido antes ali. Vamos ver. Como vocês viram, né? Esse aqui ganhou daquele que o Simbrão achou que era um pouco maior. E vamos ver esse outro aqui. O que vocês acham? Qual dos três é maior? Esse aqui com certeza é um pouco maior que esse outro. E esse último aqui. Olha aí. Ah, mas dá uma parelha, meus amigos. Mais pequeno, mais maior ou menor, né? Vão tudo pra banho, não. Não adianta, né? Não tem escapatória. E vamos embora, meus companheiros.
E eu acho que tem de novo, meus companheiros. Olha só aí. Olha aí. Então vamos ver se vê. Olha lá. E veio outro, mas não é tão grandão que nem aquele. Não, mas é bonito, sim. Olha aí, ó. Não chega a ser gigantão que nem aquele, meus amigos, mas está valendo, né? Vou tirar aqui do suporte. Olha aí, ó. Pouca coisa menor, né? Isso é um pouco menos gordo, que os lá são mais chunchudo, como diz, né? Ditado, meus companheiros. É o que eu falei da escama deles aí, ó. Olha como é. Fácilzinho de tirar. Aí, ó. Ele tanto fresquinho assim, né, meus amigos? Ó. Escaminha dele sai fácil. Outra coisa, tem um saco de... Desse de batata, meus companheiros. Sai fácil, fácil esse escama, botando... Pegando em bastante quantia, né? Bota eles dentro de um saco desse de batata, né? Aqueles vermelhos. E chacoalha esse. Chacoalha bastante, né? Eles vivos assim ainda, né, meus amigos? Porque se deixar morrer no seco, o lambari, qualquer peixe, né? Mas o lambari, por exemplo, deixar ele ficar no seco depois de morto, a escama fica ruim de tirar. Então, quanto mais fresquinho vocês pegar e limpar eles, meus amigos. Passar faca ou passar num saco de linhagem, fica bem melhor. E vai para banho, meu companheiro. Sim, pronto, vai dar uma tenteada aqui com caniço de taquara aqui, meus companheiros. Mas aqui não tá fácil para puxar, tem muita galhada em cima aqui. E o barranco é muito alto também, não? É ruim de estar jogando e caniciando, porque para puxar, pega tudo nos galhos aqui. Mas vamos ver. Olha aí, ó. E veio. Olha aí o tamanho do bitelo, ó, que eu falei lá. Pega nos galhos ali, ó. Olha o tamanho desse lápis de lambarina. Quase o tamanho daquele outro que nós pegamos antes. Olha só. Eu não gosto de pescar com canecinho de bambu também. Aí, ó. Outro bonito, meus amigos. Vai pra nossa enfieira lá de improvisada. Que é mais prático pescar com mulinete, que só joga ali, vai lá no meio. O bom, vamos fazer uma pescaria de bambu assim, uma hora embarcada. Embarcada que a gente para nas galhadinhas, mas no rio. Fica mais prático também, né? Mais um pra coleção. Aí, bonito, né? Bonitão, meus companheiros. E olha aí, meus companheiros. Os lobisomens desceram aqui pra dar uma analisada na barranca do rio. Esse Zimbrão tá pegando alguma coisa. O que tu quer, Boris? Olha o Brad aí. E tá puxando o molinete, mano. Tá puxando. Olha aí, ó. Aí. Vamos ver o que que tem. Ih, veio. Deixa eu posicionar a câmera aqui. Vou fazer tudo ao vivo, mano. Olha aí, ó. Posicionar a câmera aqui, ajeitar. E vamos puxar pra ver o que que veio. Olha aí, ó. Tá até mais pra baixo aqui pra nós ver. Bitelo pulando ali, né? Será que é bonito, mano? Não dá pra ver daqui. Mas creio eu que é. Olha só aí, ó. E veio mais que um, meus amigos. Veio dois graudão. Olha só. Dois, meus amigos. Olha aí, agora valeu. Essa fisgada aqui valeu, meu. Vem em dose dupla, olha só aí. O que vocês acham? Bonitos bitela. E tudo mais ou menos o mesmo porte, né? Como vocês podem ver, né? Tem um outro mais pequeno que vem, né? Mas geralmente é tudo o mesmo portezinho. Esse aqui já é mais criadão. Esse aqui é um pouco menor, mas não deixa de ser bonito também, né? Tá tirando aqui, mas... E já estamos voltando. Um pouquinho mais tempo que lá. Fazer o nosso frito, né? Tomar o nosso mate também. Não podemos tardar muito aqui, não. E olha isso aqui, meus companheiros. É como sempre, eu sempre diz. Que maravilha, hein? Será que vai estar garantido o nosso frito? Já mais tarde, meus amigos. Diz no comentário o que vocês acharam.
essa pescaria de lambari aí, de piaba, como vocês chamam na cidade de vocês aí, né? No estado de vocês. E só os lápares, só os lápares aí, ó. Não paremos ainda de pescar, né? Tem que estar à espera de bambu ali também. Com certeza vamos pegar mais uns dois, três. Tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Se fosse o caso, meus amigos, já tava garantido o nosso frito aí, ó. Mas vamos pegar mais algum, né? Sempre é bom a gente encher bem o pandui, né? Porque dá fome, meus amigos. Ali da bruta, ali da raiz, dá fome, né? Então, temos que se alimentar bem, né? Vamos sim embora largar os bitelos na água lá. Só que tem quase um quilo de lambari, meus companheiros. Olha, se não tem um quilo já. Pelo tamanho desses... esses bitelos aqui. Vamos pegar mais uma meia dúzia, boy. Que pacha, velho. Vamos pegar mais uma meia dúzia, não vamos. Ei, meu companheiro, vem cá. O Brad comendo milho aqui, meu senhor. Esse lobisomem. Acabamos se esquecendo de falar, meus amigos. Ó, boys com ciúme. Que a gente adquiriu o tire do Brad através dos nossos amigos aí. Do canal Velhinhos da Pesca de Gravataí, né? Muito gente boa, humilde, né? Tivemos o privilégio de visitar eles lá, né? Então adquirimos eles. Ele através do... dos nossos amigos, né? Eles também conseguiram uma cadelinha também, né? Vão até colocar aí no canal desse também, né? Colocaram o nome dela em homenagem ao Boris também, meio parecido com o do Boris, né? Agora não me recordo qual o nome, né? Mas quem querer entrar lá no canal dos amigos, lá, os Velhinhos da Pesca, né? Mais uma vez, muito obrigado, meus companheiros aí, ó. Pelo esse mini lobisomem aí, né? E outra coisa, meu senhor. Então vai deixar um alerta para vocês, quase perdemos o Boris no começo do canal, como vocês acompanharam, né? Devido à doença do carrapato. Então sempre temos que dar a vacininha, né? Meu Simbrão deu no Brad, no Boris, aí dá o comprimido para carrapato, né? E as devidas injeções, né, meus amigos? Porque muito perigoso. O Boris fez até transplante de sangue naquela época, né? Se não fossem nossos amigos aí, que a gente deve gratidão sempre. A Livinha Pirarara se juntou aí. E com os outros amigos eles fizeram um vaquinho assim, para não ter condições, né? De pagar transplante de sangue, até transplante o Boris fez. E não tinha mais esperança, né? Mas graças ao milagre de Deus, né? E a ajuda dos amigos aí, né? O Boris tá aí firme, forte, até hoje, né? A gente sempre diz, né? Temos que ser companheiro nos momentos bons, mas também nos momentos ruins também, né, meus amigos? Então é isso daí, meu. A gente sempre tá agradecendo, né? Nunca se cansa de agradecer os amigos que nos ajudaram aí, né? E que nos ajudam ainda, nos apoiam ainda. Como vocês, meu Simbrão. Gratidão sempre por vocês nos acompanhar aí, né? E fazer companhia aí pra nós, aí pra nossa família. Os nossos lobisomens aí, né? E a gente tem o dever aí de trazer felicidade e alegria pra vocês também, né? É uma grande alegria poder passar, transmitir essa paz aí, né? Da vida simples, do meio do mato aí, né? Nas pescarias, raiz, nas lida bruta, né, meus amigos? Sem enfeite, né, Boris? Tudo no capricho, mais simples, né, do lobisomem? O que tu acha? Esses lobisomem. Olha a linha, seus lobisomem. Olha a linha lá. É aqui, mano. Ah. Tamanho do bitelo, meu amigo. Vem outro aí, ó. E vem dos lapas aqui, ó. Eu falei, ó. Hoje tá bom de bicho graúdo, ó. Olha isso aqui, é do tamanho do Brad aqui. Olha aí, meu filho. Tamanho do bitelo, ó. Quando o Simbrão tava brincando ali. Já o bicho velho correu, né? O que que eu falei, ó, pra vocês? Olha aí, ó. Tamanho do Brad, mais ou menos. Mas é louco, rapaz. Quer morder o lambari? Olha aí, ó. Olha aí, isso não é o tamanho do Brad, ó. Isso aqui não é comida, rapaz. Isso aqui é pia, quer dizer, é comida, mas não é pra ti, ó. Seu lobisomem. Vou fritar depois, tu ganha um pedaço. Olha aí, ó. E vamos embora, meu companheiro. O Brad já querendo comer o peixe cru. Tá virado um japonês, né? Comendo sashimi. Como é que é? Sushi. Sushi. Também que é, Boris. Olha. Esses lobisomens. E vamos embora, mano. Fazer um sushi pros lobisomens comer, então. Quer comer peixe cru? Eu pico pra vocês, né?
Não pode ter espinho, rapaz. Vamos dormir. Então vamos embora, meus amigos. Passar na banha esses bitelos aqui. Graças a Deus, a nossa missão foi concluída aí. A gente tá pegando um peixinho pra nós comer, né? Que não ia ter nada pra comer, né? Graças a Deus pegamos, né, meus amigos? Vamos embora, lobisomem. Vamos lá. Passar nossas piabas, nossos lambarina na banha de uma vez. Vamos lá, então. Vamos lá limpar os peixes, pô. É, meus amigos, agora a água do rio começou a esquentar. Começa a dar só os lapas de lambarizão, como vocês viram. Chega a ser redondo os bichos velhos, né? Graças a Deus a nossa pesca rendeu, né, para o nosso frito. Porque como eu falei, né, a gente só trouxe pão de milho, né? Eu comprei da minha prima ali, senão nem ia ter mais nada para nem comer, meu amigo. Assim, pronto, tinha tomado um cafezão. Antes de sair de casa, eu pensei, vou reforçar bem o panduí, né? Se acaso não pegar nada, pelo menos comer um pedaço de pão com café de noite, tá bom também, né? Mas rendeu aí, ó. Uma mesinha que meio que no improviso, meus amigos. Olha aí, ó. Pra nós lidar aqui. Tinha um pedacinho de talba aqui, ó. Tá, beleza. Olha aí, meus amigos, como fica bacana. E não precisa estar cocado no chão, né? É. Firmezinha. Meio que no improviso, mas tá jóia. Fogo, vamos fazer por aqui mesmo. Vou cavar um buraco na areia aqui, ficar melhor. Graças a Deus temos bastante lenha em roda aqui ao redor. Mas olha só. Todos os galhos, quer dizer, que a enchente trouxe aí. Quando o rio encheu, encostou tudo aqui na beirada mesmo. Esses canivão aqui. Então vamos pra lida, vamos fazer uma fogueira agora, tomar o nosso mate. Dar uma lidada nos peixes aqui, cortar os peixes, retalhar, meus amigos. E já estamos voltando. Se fosse para mais gente, ia ser pouco, meus amigos. Confesso para vocês, mas pro simprão aí tá muito joia. Aí dá aquele frito. Fazer um buraco, Brad. Tem tatu aqui? Tá batendo a fome também, mano. Vamos ver, Jorge. Fritar aqueles vitelos aí pra nós passar no peito.
tomar aquele mate agora, meus companheiros. Achei até uma gradezinha ali no meio do mato, vou estar utilizando. Já tá fincando umas taquara aqui no chão, fazendo uma improvisação aqui, mas vamos mais. Arrumei uma coisa mais prática para nós. Olha aí, ó. Beleza. Olha aí. Ah, teve serventia. Vou dar uma descansada ali agora, meus amigos. Lembrou que cansou de trilhar ali. Tomar um mate ali. Já já estamos voltando aqui para picar esses lambarinhos retalhados ali. Vem embora, vem, André. Vem. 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 Vem cá, vem. Vem. A coisa que eu mais acho bonita nessa época aí é o canto do sabiá, né, mas como vocês podem ver, conferir no vídeo, né? Olha só. É linda a natureza, né? Tem explicação, né, meus companheiros? Olha aí, meu cimprão. Aí você é carnudo esses lambari, hein? Olha aí. Aí sim, né? Aí paga a pena passar na banha e no óleo, né? Tá retalhadinho, meus amigos. Quase cortei o dedo com a faca boa do nosso amigo da cutelaria. Essa faca é boa, meus amigos. E aquela tempo, então, nem se fala, né? Naquele modelo, meus amigos, então, vamos estar temperando só com sal.
só com salzinho. O Simprão trouxe amido de milho para empanar ele. A gente bota farinha de trigo também, dá para botar farinha de mandioca, meu amigo, fubá, né? De mandioca não, farinha de milho fubá, né? De mandioca é outra qualidade de farinha, né? Vou ali pegar o amido agora. Meus amigos, o amido de milho tem uma receita boa para passar na batata antes de fritar. Picar ela, batata, como vocês preferem o tamanho, né? E passar o amido. Secar a batata primeiro, não pode ser batata molhada, né? Secar ela, aí passa o amido, bota numa sacola, chacoalha e frita pra vocês verem. Fica enxutinha a batata pra fritar. Mas é aquilo, né, meus amigos? Cada um tem um gosto, né? Preferência para fritar, tem gente que não gosta de passar em nada, né? Prefere botar só o peixe, né? Direto, sem passar em nada, sem empanar. Aí a gradezinha salvou nós dessa vez, ó. Salvou não, né? A gente ia fazer conforme dá, para improviso, assim, pra dar um jeito sempre, né? Mas fica melhor, não passamos tanto trabalho. Vamos fazer a boia de novo antes que escureça, mas fica mais prático aí pro Simbrão fazer, né? Aí anoiteceu, a gente pode dar uma pescada também ali, descansei um mais. Já vou ligar a luminária daqui um pouco também, tá chegando a boca da noite. Vai pro olho dessa vez, não teve banho, vai pro olho, né? Bom de fazer um buraco ali no chão, segura a caloria, mas não bate o vento, né? Fica joia, joia, joia. E aí, ó. Nem parece lambarina, meus companheiros. Tão grande que é, né? Pensa no calor que tá, meu, em roda da fogueira. Além da noite, hoje não vai ser fria, né? Como nas outras vezes. Pra chover também, né? Mas chegou a época agora também de primavera. Tendência essa daí. Vinha esses calor assim, né? E logo chuva em cima, meu amigo, né? Mas graças a Deus conseguimos pegar um peixinho aí, né? Tá com um pouco, vamos passar ele no peito e oferecer pra vocês, né? Sempre com muito carinho, meu amigo, que vocês merecem, meu amigo, merecem. Peixinho fritinho na beira do rio, na pena. Vocês não tá aí, né? Pra compartilhar junto com nós, né? Vamos ali ver como é que tá. Só tem uma coisa pra dizer pra vocês, meus amigos. Tá quase no ponto, olha aí, ó. Bom que a gente não precisa apurar o fogo aqui, com a própria caloria que fica dentro do buraco aqui. Peixe frita, né, meus amigos? Uma coisa eu digo pra vocês, não pode fritar peixe na lavareda na beira do rio, tem que ser só na brasa, meus amigos, senão queima o peixe, né? O óleo queima, na verdade, né? E o peixe não frita, né?
Ele preteia por fora e não fica bom, né? Nem é saudável, já não é saudável muito nesse óleo aí. Mas esse aqui já está praticamente no ponto, olha aí. O Simpron nem vai passar café. Tá muito quente, né? Recém tomei mate também, né? Olha isso aqui, mano. Que maravilha. E olha aí que riqueza de pão de milho. Maravilhoso, mas que a nossa prima faz aí. Ela vai pro peito também, né? Bem molhadinho. Meu Deus do céu. Tem gente que já tinha um pãozinho, ó. Bem molhadinho, ó. Então vamos pra prova de fogo, meus companheiros. Vamos ver como é que tá o estralinho desse bitelo aqui. Aí, ó. Especial de bom. Vamos lá, Boris, vamos lá ver o que que é. Vamos. Eu sempre larguei o peixe ali. Tem um estouro aqui desse barranco ali do outro lado ali. Deve ser alguma capivara que se atirou dentro d'água ou saiu pra ir pro outro lado lá. Não, saiu não. Tava na beirada ali, ó. Tem muita ação de animal selvagem essas horas da noite, né? O bicho começa a sair, né? Aí, ó. Do outro lado dá um matão fechado, mas no mínimo veio de lá pra cá. Ou algum peixe graúdo que pulou na beirada aqui também, né? Subindo a cachoeira aí acima pra ir pro poço. O que tu acha, Boris? Que é uma capivara ou um peixe? Olha aí, como ilumina bem essa lanterna mais uma vez pra vocês verem. Aí, é um dia, né? No viso, homem, já tá mocosado já. Vem cá. Olha lá, você vê essa menina aí pra... Caralhar mais pra nós aqui, né, Boris? E é nessa levada, meus companheiros, que a gente vai se encerrando. Mais um conteúdo tirando o chapéu para vocês, mas como eu falei, que vocês merecem. E a gente, como sempre a gente fala, né? A gente tem a missão de estar trazendo alegria, né, para vocês e no dia a dia de vocês, felicidade, né, meu irmão? Isso é o que mais importa. E graças a Deus, mais um dia abençoado, vai ser mais uma noite, se Deus quiser também. Sim, para mais encerrar o conteúdo por aqui, porque creio eu que já deu um vídeo grande já, né? Então, a gente vai fazer a parte da manhã, a gente deitando, amanhecendo, pescando, mais um pouco a gente podia fazer outro vídeo, meus amigos. Nós vamos deixar para fazer outro acampamento agora. Né? Muito obrigado, meus amigos. Missão concluída, bitelo aí, ó, na ponta da linha para vocês e um fritão. Né? Que quilo, meus amigos, que vocês querem? Vou comer a ração de vocês. Né? Isso aí, meus amigos, valeu. Um beijo no coração de vocês, um abraço. Fiquem todos com Deus, porque nós é jeca, mas nós é joia, meus companheiros.